E aí galera, mais um skin aqui pra vocês. Postal da Sandy. Bem bacaninha. Oh, good looking, homie. You messing with a maniac, fool! Isso é meio difícil de baixar, mas tá aí. Quem não tiver achando, pode ir no blog que ela vai estar lá. Sandy. You better move. We'll be right back.